a foundation. All I wanted from you was to give me something that I never had, something that you never seen, something that you never been. E agora o The Voice passa uma dica para você que vai decorar a sua casa, que vai precisar também de utensílios domésticos, de móveis e muito mais. O local certo é aqui na Lauruana Casa. E a gente está aqui hoje para mostrar um pouquinho mais a loja para você. Aqui do lado a gente mostra, olha só, uma mesa que foi montada. Isso aqui seria específico para a área externa, para almoço. A gente mostra também uma mesa também decorativa e também voltada para o café da manhã. Aqui a gente também pode mostrar, olha só, para a área externa, na área de jardim, na área de decoração. E tem muito mais. Você também que vai casar, pode trazer a lista de casamento aqui para a loja. Tem também móveis e muito mais. O local certo é aqui na Lauruana Casa, na Praça Magino Diniz Junqueira, número 29. Homem de souffrance. Pourquoi s'acharner, tu recommences? Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Conhecer a loja e vocês vão gostar do que vocês vão encontrar. Tem bastante coisa para sua casa, para dar de presente, para presentear um casamento, um aniversário. Venham nos visitar. Gente, vocês estão aqui na Praça Magino Diniz Junqueira, número 29. Todos convidados para vir prestigiar a loja, né? Sim, com certeza. Esperamos por vocês. Baby, tell me what's wrong. Gonna make it right. Make it all night long. I've been waiting up.